Ai, meu Deus, que é isso? É o seguinte, gente, eu trago aqui pra vocês mais um vídeo de gacha, mas não é um vídeo de gacha comum, não, é vídeo de gacha assustador, e esse aqui é O Professor Estranho. Mano, eu tô muito curioso pra saber como que isso que vai dar, velho. Esse aqui eu tô curioso pra saber. Será que vai ser arrupilante? Eu não sei muito bem como é que vai ser isso, mas é uma coisa eu sei que vocês vão fazer: deixar o like agora nesse vídeo. E se você for novo por aqui, vai se inscrever no canal também. E bora aqui então pra ver como que é isso aqui, O Professor Estranho. Eu tô curioso e com muito medo ao mesmo tempo. Então, vamos ver como é que vai ser isso aqui, velho. Eu tô assim, ó. Tô muito louco pra saber como é que vai ser. Começou já com uma intro já impactante. Tá ligado? Já tô me cagando. Então vou narrar aqui pra vocês, vamos ver como vai ser. Ainda estão desaparecidas as duas adolescentes, Branca e Sofia. Segundo o relatório da polícia, os principais suspeitos é Carlos Marconça e o ex-professor de Branca, Cardoso, filha do atual prefeito da cidade de... Será que esse é um maluco? Será que esse é um maluco? Tem cara de suspeito. Teacher ou estranho? Tem cara de suspeito, já tô gostando. Delegado, o senhor está bem? Estou bem. Por que a pergunta, detetive Carla? O senhor não disse uma palavra desde que chegamos aqui. Ele tá analisando os fatos, entendeu? É porque eu estou bastante preocupado com o meu filho. O homem que sequestrou a Branca dava aula para o meu filho também. E por sua culpa, um psicopata está com a minha filha. Sinto muito, senhor prefeito. Mas fizemos exatamente o que a lei manda. É por isso que eu vou trocar essas leis quando eu me tornar presidente. Delegado, o senhor já tem pista de onde pode estar a minha filha? Aonde? Infelizmente não, senhora Cardoso. Meu Deus, aonde está a minha filha? Pera, mas se foi um cara... Tô bugado, mas tudo bem. Ei, moça, acorda! Meu Deus, acorda, menina. Quem é você? Aonde eu estou? Eu me chamo Sofia. E estamos presos aqui. Meu Deus. Qual é o seu nome? Consegue lembrar de algo? Eu me chamo Branca. A única coisa que eu lembro é eu estar conversando com minha amiga Raíssa pelo celular. Ela tava no celularzinho. Raíssa? Alô, moche, acho que a ligação caiu. Luzes, velho, meu Deus, para de ficar piscando e fazendo essas coisas. Maninho, é você? Eu acho que não vai ser o irmão, não. Ai, meu Deus, que é isso? Vai embora ou eu vou chamar a polícia. Cruzes, me arrepiei todo, som de boneca, e eu tenho muito medo de boneca. Eu desmaiei. É, eu também acho que ia desmaiar. E você, Sofia? Você lembra de algo? Eu estava em um ponto de ônibus. Apareceu um homem me oferecendo uma carona. E eu aceitei. Gente, nunca aceita carona de pessoa estranha, pelo amor de Deus. Oi, Branca. Sentiu minha falta? Professor? Pode entrar. Ah, eu acho que esse é o filho do detetive. Vem almoçar, Dani. Mamãe fez sua comida preferida. Batatas fritas com bacon, ovos e cuscuz. Nunca comi cuscuz, não faço a mesma ideia, gosto. Sabe que é bom? Todo mundo fala que é bom. Aconteceu alguma coisa, filho? Por que você está com essa carinha de triste? Não estou conseguindo falar com a Raíssa. Já liguei mais de 30 vezes e ela não me atende. Calma, filho. Às vezes o celular dela está descarregado. Mas já vão fazer 2 dias. Peraí.
Mas essa Raíssa não é aquela que tava com a sua amiga raptada? Sim. Então, meu filho, provavelmente ela deve estar muito abalada com o que aconteceu. Dá um tempinho pra ela, porque ela deve estar muito preocupada com a amiga. Verdade. Foi muito egoísmo, só pensei em mim. Mas ela também pode ter sido raptada. Eu acabei esquecendo o que aconteceu com a Blanca. Você não fez por mal. Gente, ela pode ter sido raptada. Nossa senhora, dá muito medo isso aqui. Que cara de espanto. Ah, lembrei. Você achou que eu estava preso, né? Eu disse que te amava e você me denunciou pra polícia? Mas você me ameaçou. Cala sua boca, sua mentirosa. Cara babaca, mano. Alguém dá um murro nele. Mas não se preocupe, seus pecados foram perdoados. Agora, me deem licença, vou trazer algo pra vocês comerem. Mas por que ele sequestrou duas pessoas? Tem uma seringa no bolso da calça dele. Ó, Sofia já tá suspeitando de algo. Vamos ficar presos aqui para sempre. Eu não aguento mais, quero voltar pra minha casa. Ei, calma, eu tenho um plano pra nos tirar daqui. Um plano? Sim. Mas só vai funcionar se você me ajudar. Posso contar com você? Claro que sim! Então vem aqui, vou falar no seu ouvido. Coronel, acho melhor encerrar a busca por hoje. O Tenente Hoyer tem razão, senhor. No escuro é mais difícil de rastrear. Ok, vamos acampar. E assim que clarear, retornaremos à missão. Natália, ficou sabendo o que aconteceu com a filhinha do prefeito? Sim, fiquei sabendo sim, Roberto. Eu achei que foi pouco. Ninguém mandou aquela mentira ser oferecida. Tem horas que até mesmo eu sinto medo de você. Meu Deus, odiei essa Roberta! Socorro! Socorro! Precisamos de um médico! Que gritaria é essa? A Blanca está passando mal. Acho que ela está tendo crise de pânico. Meu Deus, aquela Roberta é muito, muito, muito otária, meu. Branca, meu amor. Você precisa ficar boa. Amanhã é nosso... O que, que ele aplicou? É um bagulho pra dormir. Nossa, essa Sofia é inteligente. Ela é muito inteligente, cara. Ela vai salvar todo mundo. Deu certo? Ah, eu acho que sim. Vai lá, Sofia. Agora temos que procurar chaves. Achei. Tá no fora daí, meu irmão. Como você conseguiu tirar a seringa do bolso dele? Eu tenho a mão muito leve. Mas vamos sair daqui antes que ele acorde. Sim, vamos. Ah, no pé daí, meu! Sai daí, cara! Eu tô me morrendo de medo aqui. Ele vai acordar, quer ver? Bum! Não, continua. Aí tá. Esse foi o continua mais metralhador que eu tive. Caraca, mano, acabou isso, velho! Isso aqui precisa de um próximo! Isso aqui precisa de continuação! Isso aqui é uma obra! Meu Deus, que susto que eu tomei no começo disso aqui, velho! Quando começou a apagar a luz lá na casa da Branca... Uma boneca assim, berrando, velho! Me borrei todinho! Caraca, mano, vou precisar ir no banheiro. Meu Deus do céu, mano. Ô, sério, isso aqui tá muito bom. Queremos a segunda parte ou não? Vocês querem a segunda parte? Lembrando, tem que deixar o like nesse vídeo. Tem que ir lá no vídeo do cara que fez e pedir a segunda parte. Pedir a continuação desse mini filme aqui, que tá muito da hora, velho. Sério, esse primeiro episódio foi muito legal. Eu fiquei com medo, eu tomei um susto, porque eu sou cagão mesmo. Não sei vocês aí, vocês tomaram susto também? Se vocês tomaram, beleza, acho que eu não sou tão cagão assim. Ou vocês também são cagão, não sei. Enfim, comenta aí o que vocês acharam. Vocês gostaram? Vocês ficaram com um pouquinho de medo ou com bastante medo? Bom, eu fiquei com bastante medo, porque eu sou um cara meio medroso. Sim, sinto meio medo das coisas, porque eu sou um cara um pouco medroso.
Mas enfim, eu não sei se vocês gostaram ou não. Vou ficar sabendo agora, porque vocês vão estar comentando e deixando o like aí, beleza? Muito obrigado mesmo se você assistiu até aqui. A gente se vê no próximo vídeo. Não esquece de estar conferindo os outros vídeos que vai estar aparecendo por aí. Ou dá uma olhada lá no canal, lá, se você quer confirmar, com certeza, se viu todos os vídeos. E é isso aí. Muito obrigado mesmo se você assistiu até aqui. A gente se vê no próximo vídeo, então. Porque agora eu vou nessa. Falou, fuizão!